Respeitado. E o papai tá aqui. O papai chegou. Não é isso, Jé? Ai, meu Deus. É caixa? É caixa. É caixa, é caixa. Vamos mostrar a caixa. O placar logo, né? 7 a 4 e a caixa. Ih, tá caixinha! Ele não gosta não, Jé. Ele não gosta de jeito nenhum. Valeu.